Os dragões espaciais. Num canto distante da galáxia, longe das principais vias espaciais, não há grandes cidades, nem riquezas, nem mundos para conquistar. Apenas um ocasional asteroide de minério, onde metais são escavados para enviar aos centros populosos da galáxia. Mas em um destes mundos de mineração, a rotina da vida diária está para ser estilhaçada pelo fogo. Fogo vindo dos céus. Emergência, emergência! É da estação de mineração Delta. Estão nos atacando! Repito, estão nos atacando! Aqui é o cruzador Phantom. Nós ouvimos estação Delta. Quem está atacando? Terá que ver você mesmo. Já estamos a caminho de estação Delta. Depressa! Depressa! Dragões. Foi por isso que ele disse pra gente vir aqui. Já foi a caça ao dragão, Space Ghost? Não, mas há uma primeira vez para tudo, não é mesmo? Mas que coisa mais estranha! O dragão, ele explodiu. Que acha que é, Space Ghost? Eu não tenho certeza, mas acho melhor entrarmos em combate corpo a corpo. Mas é de metal! Ghost, o que aconteceu? Olhem, os dragões são espaçonaves robôs. Estamos atrás da última. Espere, não adianta determos essas coisas. Precisamos descobrir primeiro de onde elas vêm. O que você vai fazer, Space Ghost? Pegar uma carona, Jen. Siga-me, mas mantenha a distância. Estamos atrás de vocês, Space Ghost. Mas o que será que essa caixa gigante está fazendo na barriga de um dragão? Jen, Jace. O que foi, Space Ghost? Carbonito. Então os outros dois dragões eram iscas para que o terceiro pudesse roubar? Quer dizer que estamos lidando com um ladrão de minério? Vamos saber já. O dragão está começando uma descida para o quarto asteroide. Coloquem em órbita o cruzador Phantom para que fiquem preparados para qualquer emergência. Deixarei aberto o meu comunicador para que ouça o que está se passando. O momento pede um toque especial do poder invisível. Devem estar imaginando por que pedi que vocês viessem aqui. Seu poder invisível é inútil aqui, Space Ghost. Os olhos dos meus guardas robôs detectam tanto calor como luz. Quem é você? Saudações, Space Ghost. Eu sou Repto. Muito bem, Repto. O que você quer com o carbonito? Eu lhe mostrarei, meu amigo insolente. Quando refinado adequadamente, o carbonito é o combustível mais poderoso do universo. Dentro de uma hora, meus dragões espaciais decolarão para conquistar a galáxia. E nós, répteis, governaremos. Isto se eu permitir. Pare, Space Ghost. Jen, Jace, vou descobrir a refinaria e torná-la inativa antes que Repto abasteça os dragões. Entendido. Parece que Space Ghost está encrencado até o pescoço. Vamos dar uma mãozinha. Ei, cuidado com os controles, Jace. Ora, Jen, eu não mexi nos controles. Os controles não respondem. Nós vamos bater. Space Ghost, antes de ir mais longe, é melhor dar uma olhadinha nisso. O cruzador Phantom. Eu capturei com um raio de tração. Irá colidir em segundos se não me entregar seu cinto e seus punhos. Agora, Space Ghost, não tem muito tempo. Por que não volta rastejando para sua pedra, Repto? Você tem alguma ideia brilhante, Jen? Nenhuma. E você? Eu acho que deixei tudo na nave. Isso vai deixar os robôs danados da vida.
É, mas agora vamos procurar o Space Ghost. O que é aquilo? Deve ser onde Repto constrói os seus robôs. É, a oficina do Papai Noel nunca foi assim. Ei, escuta, finalmente tive uma ideia brilhante. Jen, me ajude aqui. O que você acha, Blip? Será que ele não reconheceu seus amigos? Blip, volte aqui, somos nós! Hã? Blip, você é um gênio! Blip é um gênio? Tive uma ótima ideia para usar essas peças de roupa. Pegue mais, Blip, e vamos procurar Space Ghost. Mas será que nenhum de vocês sabe jogar buraco, jogo da velha ou mico preto? Space Ghost, somos nós! Vamos, precisamos reaver meu cinturão e os punhos. Lançar dragões, já! Por que trouxeram o prisioneiro para cá? Pois bem, Space Ghost, você vai assistir Repto tomar conta da galáxia. Só que houve uma pequena alteração, Repto. Guardas para a sala de controle, imediatamente. Repto Conquista a Galáxia foi cancelado devido a falhas técnicas. Em substituição, apresentaremos hoje Colisão dos Dragões Espaciais. Pode ter me derrotado desta vez, Space Ghost, mas não estou... Ora, Repto, você nem sabe o que está dizendo. Para onde você vai, não deixarão que pilote nem um avião de papel. Mas o que é isso? Sempre é bom saber que você tem uma cabeça sobre os ombros, hein? E assim um suposto tirano é levado à justiça. Todo um exército de robôs e uma frota de dragões são silenciados graças à coragem e à ingenuidade do... Como é que ele recebe toda a glória? A ideia de usar o traje de robô foi minha. Ah, fica quieto.